Boa noite, começa agora para as 22 cidades acrianas mais um Ideias da Aldeia. Eu sou Diogo Soares e no programa de hoje eu vou conversar com o mestre Nil, ele que é professor de Kung Fu, que está há tempos nessa batalha desse esporte, dessa arte milenar que é o Kung Fu aqui no Acre e que acabou de voltar agora em dezembro, participou com mais outros três atletas acrianos do Mundial, da Copa do Mundo de Kung Fu, realizada em Milão, na Itália e trouxe uma série, como sempre. Sempre que o kung fu sai daqui de Rio Branco, sempre traz trazendo medalhas e boas colocações. Boa noite, Nil, bem-vindo à Ideias da aldeia. Boa noite. E, é, na realidade, é, eu queria agradecer o espaço, né, que está sendo cedido para a gente aqui divulgar essa arte, arte milenar tão é, interessante, importante para a comunidade, né, que hoje o kung fu Entrou no, no, no seio da comunidade acreana que está inserida em quase todos os bairros, né? E também tentando implantar no município. Nil, eu, eu queria te perguntar. O Kung Fu hoje é praticado em larga escala no mundo inteiro. Uhum. E no Acre, não é diferente como você mesmo colocou. Como é que surgiu essa arte milenar? Bem, o Kung Fu, na realidade, ele surgiu de uma necessidade dos monges budistas, né? Que estavam praticando as suas meditações no tempo Shaolin. Então, pelo excesso de peso que... Ficavam horas é, meditando, então aquilo ali começava a atrapalhar já a meditação deles. Então, na China? Na China. Então, resolvi, resolveram então, criar os 14 exercícios. Né? E daí, desses 14 exercícios, foram criando outros movimentos, movimentos. E na observação de alguns animais, então, daí eles foram fazendo uma espécie de uma catalogação. E aí, surgiu o Kung Fu. Mas, basicamente, o Kung Fu surgiu de uma necessidade de praticar atividade física. Isso há 5 mil anos atrás. Nossa, e baseado, tendo essa relação do, com os movimentos dos animais. Isso. E até Inspirando. hoje. Porra, é inspirado, né, gente... né? O macaco, o tigre, o leão, a águia, lobadeus deus a... Então, todos esses animais, que são os cinco animais é, Shaolin, né, que, eles, que eles chamam, que deram inicialmente esse pontapé inicial para surgir essa arte marcial, que é o Kung Fu. Por quê? Eles vendo a leveza é, da cobra. E a, e a força, a e a força do, do, da Águia né que surgiu tanto o, o estilo da cobra quanto da Águia então eles vêem aquela luta e viu que o duro vencendo o mais leve o, o que tem maior flexibilidade a águia com mais movimento mais duro então, Daí nessa observação, eles começaram a se despertar, despertar neles né, essa, essa curiosidade de exemplo que o duro realmente é, é, é sempre o mais fraco, que o flexível, o suave é o mais forte. O, Neil, então o, o Kung Fu já nasce há cinco mil anos é, com uma, uma reflexão filosófica. Pode-se dizer que, que o Kung Fu é uma filosofia de vida, além de um esporte, de uma arte? É. Basicamente, ele surgiu dessa necessidade né, das pessoas de estar, essa preocupação com a saúde, com a qualidade de vida. E daí também ele se reflete a outros valores também, que é o comportamento na sociedade, que é o comportamento, é, trazendo para os nossos dias atuais na, na, na escola, no trabalho. Então, assim, essas essa preocupações todas que já existiam naquela época hoje reflete mais acirrada nós a hoje na atualidade então daí que o kung fu se firma mais hoje para a gente praticar kung fu branco nós fazemos algumas exigências básicas que estar é estudando que está é tem um bom comportamento na sociedade tem um bom comportamento na comunidade que vive na escola né a gente não, não temos mecanismo para estar é, é, fiscalizando o aluno que se inscreve é, Direto, mas assim, basicamente nós temos esse acompanhamento básico com eles para que realmente incentiva, Além de ele estar tá praticando atividade, uma atividade que seja o Kung Fu, mas que também esteja estudando, que esteja tendo um bom comportamento. Porque normalmente quando você fala em arte marcial, nossa, já pensa em, em chutar, socar, bater, violência, né? E na realidade o Kung Fu ele prega, ele, ele prega uma coisa totalmente oposta, que é não a violência, né? pois é, era justamente isso que eu te perguntar agora como é que faz para conciliar é, um esporte que ficou conhecido mais conhecido mundialmente depois que o cinema começou a abordar essa arte nos seus, nos seus filmes aí tem tem grandes nomes o Bruce Lee talvez seja seja o nome mais conhecido muita gente jovem conhece o Bruce Lee mesmo quem é, nem viu é, ele em ação na época em que ele era vivo mas hoje tem aí o Jet Li com os novos filmes e tal é, é, fazendo com que, o, com que o Kung Fu se torne mais conhecido Só que mostrou apenas um lado, uma faceta do Kung Fu Que é esse lado da, da arte marcial, da autodefesa E em alguns filmes, realmente, levando para o lado da violência Como é que faz para conciliar essas duas é, relações que parecem tão, tão Apostas, opostas, né? né? Uma filosofia que prega a não violência, mas que a maneira como ela se torna tão conhecida é através de filmes que muitas vezes não são tão pacifistas assim. Bem, às vezes os filmes, eles disturbam um pouco a, a, a realidade da coisa e o seu objetivo principal. Mas assim, quem, quem teve a oportunidade de conhecer aquela série é David Caladim, Kung Fu e Mente, né, que passou durante muito tempo, eu não, não alcancei, mas consegui depois assistir algumas séries, é, vê que realmente o Kung Fu naquela época já tinha esse objetivo, ele já vinha pregando né? Foi um dos é, introdutores mesmo do Kung Fu no, no, na televisão Foi depois, mais ou menos de, em, quando, quando? Na década de 60, mais ou menos, 60, 70 né? E depois, posteriormente, ele surgiu o grande mito do Bruce Lee, Que na realidade, para a gente não é um mito, mas sim um, um verdadeiro praticante assim, Porque é, ele praticava oito horas por dia Kung Fu né? daí ele era um grande era um grande esportista esportivo. porque a própria tradução do kung fu já, já, já reflete no que o Bruce Lee já afirmava que é maestria é perfeição naquilo que você busca fazer né? então a kung fu se traduz o que é tempo de habilidade algo obtido com muito tempo de prática então se você repete, é como se uma criança começasse a caminhar, aprendesse a caminhar. Ela primeiro se engatia, vai se arrastando e depois começa a caminhar e depois começa a correndo. E o Kung Fu é isso, inicialmente com prática é, é, preventiva, tá? mas que também pode ser usado para sua defesa pessoal. Tá? Mas assim, às vezes, é, algumas informações que são passadas a própria televisão, ela desvincula um pouquinho da, da, da realidade, que seria. Da filosofia. Da nossa filosofia, que seria a não violência, a não é, é, agressão ao próximo, mas sim, principalmente, trabalhar o corpo, né, a mente, o espírito e você viver bem, feliz e saudável, porque eu acho que o mais importante é a gente ter saúde para viver e isso, é, é os monges também já previam muito tempo disso e daí que o Kung Fu, desde a sua origem, é, traz tudo isso para nós e que a gente lê, prega até hoje. Neil, a, a gente está vivendo num mundo globalizado, onde as culturas vão se misturando umas, umas com as outras. É, o Kung Fu tem origem na China e, junto com o Kung Fu, se estudam ou se, se passa a conhecer é, vários ensinamentos é, que são típicos da China ou de outras culturas orientais. Que outras manifestações culturais? chinesas ou orientais vêm junto com os ensinamentos do kung fu aqui no Acre. Bem, hoje no, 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 no kung fu, né, especialmente, nós temos é, duas correntes. Uma corrente que trabalha o lado moderno, né, que é o kung fu olímpico, nós chamamos, e outra corrente que trabalha o kung fu tradicional. Eu defendo né, é, o kung fu tradicional, por quê? Porque nós não podemos é, é, elevar o nome do kung fu. Que é, é objetivo, que é o objetivo de todos nós, mas esquecendo o tradicional. Então, se a gente tentar levar um e esquecer do outro, eu acho que ambos têm que seguir junto. Né? Por quê? Porque senão nós vamos estar esquecendo de, de toda a, a filosofia né, que engloba dança do leão, dança do dragão, né, a, a literatura, a música, que também está incluído dentro do Kung Fu. Então, são séries de. de, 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 de de fatores, de fatores e técnicas que vão seguindo junto, né? O feng shui, né? Que é uma, a técnica de harmonia, harmonização de ambiente, de ambientes. Né? Tem a, a própria música chinesa, a música tradicional chinesa que também é utilizada dentro do kung fu, né? E uma série de outras, é, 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 outras técnicas que outros elementos, né, os elementos que... que são incluídos dentro disso. Então, o kung fu hoje ele está Dentro de um contexto, é, na realidade, o Kung Fu é um contexto que tem vários é, é, elementos dentro dele e que impulsiona isso. Né? Então, eu acho que nós não podemos esquecer disso e que, para a gente, é muito louvável. Nós vamos participar agora vamos participar vamos realizar aqui no Acre a abertura do calendário chinês né vamos tentando elaborar uma série de programação junto com os outros estados São Paulo já está se preparando Rio então muitos outros estados já estão se preparando para isso porque é uma forma de tentarmos lembrar e não esquecermos nunca dessa cultura tão rica e tão importante para a humanidade bacana e você falou em dois, em duas é, modalidades de uhum. kung fu, kung fu tradicional e o kung fu é, moderno ou olímpico. Uhum. Por que é que o kung fu ainda não é um esporte olímpico? Bem, é, primeiro fator é financeiro, porque tem um custo para ser incluído nas Olimpíadas. Então isso é o fator que pesa principal. Mas acreditamos que agora até o pan-americano de 2007 <coughs> Tenha defini de definido isso é, de fato. Porque até hoje o Kung Fu vem se arrastando junto com é, é o golfe, né, que é uma modalidade é, mais elitizada, e o Kung Fu, que é uma modalidade mais popular, né, que é praticada em mais de 160 países. então é... Inclusive na própria China, a gente estava conversando antes do começo da entrevista você dizia que na China o kung fu é o primo pobre e o golfe é o primo rico. <laughs> é o primo rico, na realidade é isso, porque a própria a China continente, ela, ela prioriza o golfe, mas a China é, é, que a gente chama ilha que é o Taiwan prioriza o kung fu. Então assim é, nós temos que, que, que acreditar eu e eu acredito nisso que realmente vai haver um consenso e que o kung fu seja olímpico. Infelizmente, tem algumas modalidades, tipo de luta, que não vai estar inserida. Quais são as modalidades que, é, que em que o Kung Fu pode vir a ser uma competição, uma competição olímpica, como, como ocorre nas competições de Kung Fu? O que é que se compete no Kung Fu? Não é só o combate entre, entre dois atletas, né? Isso. Não, na realidade, no Kung Fu nós temos várias modalidades de, de, de competição. Nós temos desde com armas, né, que a gente chama formas com armas, formas sem armas, é, combate né luta combinada né, então são várias formas várias categorias e dentro dessas categorias o que vai provavelmente seja que vai ser olímpico seriam só seis tá que no, no caso não seria categoria mas sim modalidades claro. seria é, é, mão do norte mão do sul facão bastão e lança mão é. do norte e mão do sul são são é, tipos de exercícios é, são um tipo de coreografia, como se fosse um, um, um estilo de dança, só que o do norte caracteriza mais a China, a parte da China do norte que utiliza mais braço, né, que é o movimento que era utilizado para o feijão, bater feijão, então utilizava mais os membros é, superiores e aí eles tinham mais desenvolvido, então no caso do norte utiliza mais. O do sul já a perna, né, que lá é muito montanhoso, então subia muito ladeira, muita montanha, então os membros inferiores eram mais envolvido. Então, essa característica, mão do norte, pé do sul. E daí, é, é que a gente espera, né, não só o Acre, mas sim todo, todo mundo espera que realmente seja oficializado agora no Pan-Americano que de fato seja incluído o Kung Fu como modalidade olímpica, mas que a gente nunca é, esqueça né, o olhar da, do tradicional, que é, um, que é o que realmente que é o Kung Fu a essência do kung fu está nisso. hoje no, o kung fu quando fala assim kung fu é, para quem os leigos né, não vê que tem dentro do kung fu antes para você se formar num professor de kung fu você tinha que conhecer pintura a literatura a medicina que é a, a acupuntura e o xiqui né? Então, assim, tinha alguns requisitos básicos. O Qigong é o quê? É a técnica de respiração, a ciência da respiração do Kung Fu, né? que hoje ela é uma técnica separada, que é trabalhada junto com o Tai Chi, uhum. com o Tai Chi Chuan. Então, assim, por esse viés, a gente tenta é, é, caminhar junto, e não esquecendo que, que o tradicional, que a, a, o olímpico existe, assim, a gente defende que o Kung Fu seja o olímpico, mas também defende também que o tradicional venha junto mantido. bacana, Nil, vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco no próximo bloco a gente vai falar sobre as conquistas do kung fu acriano e para não dizer o brasileiro no exterior e aqui dentro do Brasil também. ok? okay? não sai daí, daqui a pouco a gente volta nesse bate-papo com o mestre Nil. Estamos de volta conversando com o professor de Kung Fu, Mestre Niu. Niu, no bloco anterior, no começo do bloco anterior, nós falamos sobre as últimas conquistas do Kung Fu acriano que se deram na última Copa do Mundo de Kung Fu que aconteceu em Milão, na Itália. A décima Copa do Mundo de Kung Fu. Eu queria que você explicasse para a gente o que, que é essa Copa do Mundo de Kung Fu e o que, que representa o Brasil ser representado única e exclusivamente por acrianos, nessa competição? Bem, a importância do evento é que ele já traz muito bem recente que ele acontece regularmente em dois em dois anos. Esse é um evento de fundamental importância não só para o Brasil, mas sim para o mundo mesmo que participa da, dos eventos de Kung Fu. É um evento de, que participam as melhores equipes, né? a prova diz que cinco, é, 25 equipes participando, inclusive a melhor equipe é, da China estava presente, né, a equipe chinesa e Estados Unidos, Canadá, então enfim, os melhores países hoje que, que estão no, no ranking nacional, no ranking internacional estavam participando desse evento. E, então é um evento de um quilate assim incomis, incomensurável para os atletas, né? Isso é uma vitrine na realidade. Todos os atletas querem participar desse evento. E só tinha criando. Lá. E só tinha criando. Como é que, por, e... por que, que só tinha criando? No... Na realidade nós é para a gente não tem um mal que não trago bem né tem, tem esse ditado que diz nós ia, iríamos participar de uma, uma competição internacional em Baltimore infelizmente nos Estados Unidos nos Estados Unidos infelizmente a embaixada americana não conseguiu visto para os atletas irem para esse evento né? que seria uma convocação realizada pela confederação e aí a confederação sensibilizada com a nossa não ida para esse evento é, enviou Paulo Mendes aqui o mestre Paulo Mendes e aí o mestre Paulo Mendes fez uma convocação para quatro atletas nossos e para a Copa do Mundo. Que foi uma, uma, uma convocação assim, inesperada. Até o momento ninguém sabia... Poxa, a gente tinha conseguido Era é a primeira vez que, que a criança participam da Copa do Mundo? Da Copa do Mundo, sim. Primeira vez. Mas, é o evento de, de maior importância? Maior importância. Né, maior importância que tem para o Kung Fu. E aí, é, quando o Paulo Mendes veio ao Acre, né, fez esse convite para nós, é, a gente ficou meio que... É, sem saber o que fazer. Realmente é um evento importante. É, a gente estava preparado para participar de um outro evento, como seria. Ele disse: olha, vocês têm capacidade, têm nível técnico e é com vocês agora. O convite está feito, a convocação está formalizada e vocês vão se reunir junto com mais seis atletas que estão indo de Ribeirão Preto, de São Paulo e mais alguns de Ribeirão Preto, tal, tal. Então, em vista disso, nós se organizamos, preparando é, aqui no Acre para para ir esse evento, tiramos os passaportes dos atletas. É, eu fiz uma embaixada pessoalmente, a, a, fiz uma visita especialmente à embaixada italiana, em Brasília. Conversei com eles lá, né, porque provavelmente tinha a possibilidade de ir a um atletas, atleta que era de menor e tudo. Então a gente fez toda essa preparação. E quando era o ponto de encontro seria é, em São Paulo, com os outros demais atletas, os outros atletas não compareceram. E aí nós. Fomos com a missão mais é, é, pesada ainda, que seria representar muito bem o nosso Estado e melhor ainda, o nosso país. E aí um, um, foi uma, salvo, uma salva surpresa para nós que os nossos atletas, apesar de todas as dificuldades enfrentadas, treinamento, né, ter uma alimentação balanceada, um acompanhamento de um, de um preparador técnico, foram lá e deram um show. A gente tem as fotos, algumas fotos aí, vamos, vamos dar uma. Olhada nas fotos okay. para a gente ir comentando uh -huh. também. Tá, esses são os quatro atletas. Esses são os quatro atletas, né, dá, começando da direita para a esquerda: o atleta Jordan, eu, Jânio e a de Jefferson. Inclusive, o Jordan, ele quando batia as fotos. Né, ele o Jordan não... é aquele ali que parece um chinesinho. É, né? Ele não se diferenciava muito do chinês, porque ele fechava o olho e dizia, Olha, é chinês. Vamos ver outra foto. Também. Aí, junto com a equipe é, chinesa, né, que estava presente no evento. Que era e, essa a melhor equipe? Isso. Que é é considerada a melhor equipe do mundo? A melhor equipe, né. E eles levaram uma equipe muito grande também de Soijiao, que é luta de queda, né, que, é, que foi daí que surgiu o, ju, o, judô, o judô, né, que é uma luta bem tradicional. Bacana. Próxima foto? É, a equipe né, ainda está na entrada, no desfile das delegações aí muito frio muito frio Mas é bacana é, é bacana ver ver uma, uma a, geralmente essa imagem a gente lembra muito das Olimpíadas né da entrada brasileira e tal e saber que a delegação brasileira era composta exclusivamente a crianças é muito bacana a outra foto é esse é no ato né lá da, do desfile lá das, das escolas as organizações estavam se se compondo lá na abertura mais uma foto é. Essa aí era eu estava competindo em Quem em, é, em esse tá esse Xichuã, é Você? Isso, tá competindo em Chuan, né? Onde fiquei em 45º lugar, é uma, mais de 80, é? mais de 80 competidores, e, e, competidores em forma. Então, então, inclusive, dois chineses, eu digo, nossa senhora. <laughs> tá bom, só a competição tá bom. E assim, você um via Um grande. É, a experiência foi muito foi muito, foi muito louvável participar de um evento como esse, porque você vê é, é, que Hoje, o que a gente, nós estamos praticando aqui não é diferente do que estamos praticando lá. Nós estamos no mesmo nível. Que, que tá mesmo. O que está faltando mesmo... O que foi que a delegação conseguiu trazer? Porque a gente, inclusive, começou a entrevista, eu ah. falei isso, porque a gente tem... o Kung Fu hoje é um esporte no Acre que tem sempre tem destaque. Durante todo uhum. o ano, em competições nacionais, em competições internacionais, o Pan-Americano, o Mundialito, sempre a delegação acreana vai... E quando volta, volta com medalhas, volta com pri vários primeiros lugares. Inclusive até se banaliza um pouco. Fala assim, ah, eu acho que é meio fácil né, trazer essas medalhas, porque o pessoal do Kung Fu sempre traz, quando traz, traz de. Traz no balde. É, como... Normalmente ele diz assim, só tinham dois competidores, eram você e segundo. Então não tinha como ficar. Mas na realidade é assim. O eu... que que, o que, quais foram as premiações no, na Copa do Mundo? Eu que, essa, você fez uma colocação muito importante, que seria... Por que, que é muito fácil? Na realidade não é fácil. Durante 18 anos que eu estou à frente do Kung Fu, que eu desenvolvo Kung Fu no estado do Acre, nós passamos por vários processos. Processo de estruturação, processo de popularização. E hoje nós estamos colhendo já essa, o que foi plantado anteriormente. Hoje nós temos atleta de nível aqui em Rio Branco. Né? E isso para a gente é importante por quê? Porque os resultados estão vindo agora. Infelizmente, há 10 anos atrás não tínhamos resultado. E hoje estamos colhendo resultado Então, assim, as pessoas às vezes banalizam o que nem você falou, mas assim, é porque não conhece realmente o trabalho a fundo. Né? Nós desenvolvemos um trabalho desde 80, 88, né? passou por várias gerações, professor Carlos, professor Ribeiro, professor Sebastião. Né? E hoje está com a nova geração nova e que está com vitalidade tudo. e tudo os resultados não poderiam ser diferentes. né? Já tem uma história, tem um, um já tem um, um, um elo e, e comprovadamente por que, que estão trazendo resultado. E a, e a nossa premiação lá foi assim uma das melhores para a gente, porque exemplo nós tínhamos três primeiro lugar, um segundo e um quarto lugar. Então assim eu na realidade não ia, eu ia só acompanhar a equipe, não ia competir. Chegou lá assim, mas, eu, mas aqui a, a, a inscrição a gente enviou daqui tudo certinho, mas na realidade eu não ia competir. E cheguei lá, é, vamos competir. E aí ainda conseguimos ainda, mesmo ainda sem estar bem preparado, fazer uma luta, ganhar uma luta e perdi uma. E assim os atletas mostraram, mostraram que realmente então, foram foram para. não para ir passear ou para fazer outra coisa, mas foram pra, realmente para ganhar. E a prova disso foi o resultado que foi espetacular. E depois dos nossos competidores estarem em ação lá, pô, os caras, nossa, é, uma, é, é um atleta muito bom e tal. É, vamos ver se não quer sentir ficar esse reconhecimento de. É. O próprio grão-mestre né, elogiou a equipe, parabenizou mesmo, porque sabe da dificuldades que nós enfrentamos aqui né, e vê lá o nível que os atletas... É, é... O grão-mestre, é, a gente até estava é... falando, é, o, é a maior autoridade no Kung Fu do mundo hoje. Isso, que isso. ele é o décimo grau. Né, em... A gente tem uma no foto Kung dele Fu. também. Tá aqui. Isso, e ele é um... Esse que está na foto com você aí. Isso, esse aí. É um... Como é que é o, o nome dele? É Shen Shan Shei Chan. Ele mora nos Estados Unidos, né, é o presidente da Federação Internacional, Bacana. que é o que organiza a, a Copa do Mundo. Então, é, é, para a gente foi uma, é uma, foi uma honra muito grande temos, é, é, sermos convocado para ir e termos conquistado essa premiação toda. Bacana. Nil, o Kung Fu tem uma, uma, uma relação muito grande com a superação né, das, das dificuldades humanas mesmo. E no Acre a gente tem uma, uma, uma característica especial, que o Kung Fu, inclusive, já se destacou em nível nacional e internacional por incentivar é, pessoas com necessidades especiais à prática do Kung Fu. Aqui nós temos dois casos, que eu acho que até quem está em casa deve lembrar, que já foi destaque nacional. Um é de um, de um rapaz que compete com, é, é, com outros atletas que não tem nenhuma deficiência e ele não tem um braço. O O Janilton. E tem uma garota também, Andrea. que é surda e muda, e também compete é, e, tem, e já obteve vários bons resultados em nível nacional. O que é que representa para você, já que a gente estava falando que você é um, é, um, é um dos adeptos de que o Kung Fu não pode, ser, é, não pode se esquecer, a cultura chinesa, tudo aquilo hum. que embasa a filosofia do kung fu, o que, que representa para você essa entrada da cultura chinesa e do kung fu na cultura criana e principalmente na vida desses jovens? Bem, nós temos assim uma grande é, é, semelhança com os orientais, as próprias né, eu, eu faço uma correlação em relação à à medicina chinesa tradicional e à medicina utilizada pelos índios aqui, né? Eu digo que os índios daqui andaram dando uns passos mais largos, foram até o Oriente, o Oriente veio até aqui. Porque isso nós temos uma semelhança muito grande. Mas é, para nós aqui, é, essa, essa essa cultura chinesa ela é, é muito importante. Por quê? Porque porque ela não, não, ela não desvincula de uma coisa que, até, pra, até certo tempo, era uma coisa é, temorosa. Né, praticar arte marcial é uma coisa nossa, meu filho não pratica arte marcial porque pode se tornar violento tal então nós conseguimos quebrar isso é, com trabalho, com os resultados e até hoje, infelizmente não existe pessoas que, que, que tem esse pensamento atrasado mas que com o decorrer do tempo e as novas gerações que estão que vindo, é, que estão surgindo dentro do Kung Fu isso com certeza vai ser superado e a superação acontece diariamente, frequentemente é no nosso dia a dia. Nós temos atleta como o Janito que parou de treinar pelo um tempo, né? Apesar de ter conseguido um nível muito elevado dentro do cenário nacional, parou de treinar, voltou novamente a treinar agora e está normalmente restabelecendo o, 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 nível o seu nível técnico. Então, para a gente é uma felicidade muito grande isso, em saber, desculpa, saber que estamos resgatando novamente esses atletas de potencial. Porque o Janito, é, apesar de, da deficiência dele, que não é deficiência, é, ele, não, não, ele não se vê deficiente, é, ele competir com atletas que não, não, não são parte de nenhuma necessidade, e conseguir o, o nível técnico e conseguir as conquistas que ele conseguiu. O currículo dele é um dos currículos mais bem invejados que tem no Acre pela pelas competições que participou e pelo resultado que obteve. Então, como foi isso? Essa superação diariamente e, e infelizmente, às vezes, é, na busca do acerto, nós erramos muito, né? E às vezes a gente para fazer esse contorno, às vezes é demorado, sofrido, dolorido. Mas que a gente tem feito isso constantemente, na busca da gente tentar acertar, fazer um trabalho decente e tentar realmente inserir mais jovens é, na prática do Kung Fu, a gente errou muito. Né? Isso é, é visível é, a todos. A prova disso é que a Federação Acreana de Kung foi fundada, eu tinha 16 anos de idade. Eu, fui, eu tive que me emancipar para criar a, a federação, né? que não existia até então nenhuma entidade que pudesse representar é, o Acre é, nacionalmente. E aí, dessa necessidade, foi surgindo, foi surgindo. E hoje tem guerreiro, tem instrutores que, que realmente desempenham desempenha muito bem o seu papel e que realmente o Kung Fu hoje está entregue em boas mãos. E que se amanhã ou depois eu parar de treinar ou parar de trabalhar gente se envolver, trabalho. hoje, tranquilamente. Então, assim, hoje o trabalho, hoje, se está numa situação que está, não foi só uma pessoa que fez, mas sim um grupo de. Pessoas, que às vezes nem todo mundo aparece, e aqui eu agradeço a todo o empenho de todos os professores que fizeram do Kung Fu essa modalidade que é de massa hoje que está que tá em Cruzeiro do Sul, em Brasileia, epitácio Cena Sena Madureira, Bujari e sólido, bem sólida aqui em, em Rio, Rio Branco. Branco. Então, assim, para a gente é uma honra muito grande né, poder estar tá participando, estar tá à frente de alguma entidade é, que leva o nome do Kung Fu, porque foi um nome difícil de a gente conseguir estender levar ele mas que realmente hoje conseguiu é, quebrar barreiras de espaço fronteira e chegar em outros continentes que era não era esperado por nós há, há 16 18 anos atrás mas que para a gente foi uma honra uma vitória muito grande e eu tenho certeza que os, os professores que trabalham nisso se sentem muito honrados que bacana Nil e antes de falar em, em, em erros impossíveis eu acho que a gente tem que lembrar dos acertos porque o kung fu isso é uma coisa que está é, na vista de todo mundo é um acerto no que diz respeito a uma alternativa para a própria juventude acriana e o kung fu é um esporte uma arte uma filosofia enfim é, é um pouco de cada coisa que conseguiu no estado do acre estabelecer uma rede de contatos e de apoiadores muito grandes dentro do governo e dentro da iniciativa privada o que é mais difícil e eu queria deixar esse espaço... Aberto para você dizer quem é que apoia o Kung Fu aqui no Acre. Bem, hoje, graças a Deus, os nossos apoiadores são, são muitos, são pessoas assim que realmente é, reconheceram e conheceram, né, que vem, uns são mais recentes, outros são mais antigos, mas que, que viram a importância do Kung Fu, não só por uma competição, mas sim por uma sociedade mais justa, mais fraterna, mais, é, é, mais saudável. Né? E aqui eu quero agradecer mesmo aqui de fundo do coração ao nosso amigo Domingos da Papelaria Escolar que realmente vem é, fazendo um trabalho junto com a, a Superliga assim espetacular é, o próprio senador Tião Viana que, que vem se propondo a estar incentivando também é, esses atletas, participar de evento porque às vezes tem um trâmite de documentação que a burocracia às vezes nos impede tá? então a gente aciona muito ele também tem colocado recurso na sua emenda individual para também estar tá desenvolvendo esse trabalho a vereadora Maria Antônia que é uma mãe do Kung Fu que nós chamamos também e o próprio governo do estado do Acre né? a prefeitura também, agora o novo parceiro que nós temos então tudo isso Todos esses parceiros, a própria Secretaria de Esporte também, a SEJA também, através do Léo, do Zé Alisson, eles vêm contribuindo. Tem infelizmente. uma empresas também do setor privado que, que tem. Setor privado, Supermercado Gonçalves, que foi um parceiro muito importante, vamos tentar renovar essa parceria, Real Norte também, né, a Rede Aquilina de Homens e Mulheres. Então, tem ONGs, tem associação, tem empresários que realmente abraçaram essa causa e que, infelizmente, é... só boa vontade, infelizmente não dá para fazer o trabalho, tem que ter recurso, tem que ter. É, mão de obra qualificada e tem que estar tá capacitando. Como assim. em todo esporte. Tem que estar tá capacitando né, esses instrutores, tá renovando. né E aí, é, graças a esses parceiros fenomenais que a gente vem. É, tocando esse trabalho há 18 anos e espero que se renove aí mais uns 18 anos, essa aí. parceria. E também, aproveitando a oportunidade, nós temos o nosso site agora que foi recém-criado. Tá com está com. Tem, tem um site, tem é, os telefones. Tem um site, o telefone tem um e-mail um que é o www.xichuanacre, tá tudo junto, ponto com, ponto br. Aí tem um e-mail é, sefunil.com.br. Ponto ponto Pode vamo, só repete de novo o site para todo mundo poder acessar em casa. Quem tiver interesse nas atividades de Kung Fu e Pode. também. E, e, acesse esse site que o é o site tudo pequenininho. Tudo junto. E eu, qualquer informação queira saber sobre locais de atividades, que hoje aqui no está, nós temos mais de 15 locais que estão tá sendo desenvolvida atividade. Pode ligar para nós ou mandar um e-mail, né, sefunil.com.br. Que a gente também responde, isso é com um prazer. Ou quiser ligar, né, tem uns telefones à disposição: 81 9505 ou 3225 1957. Pode ligar para a gente, que a gente está em inteira disposição para responder, para tentar <coughs> trazer mais praticantes né, para as artes marciais. Porque hoje, é, a gente vê só o trabalho do Kung Fu, mas existe hoje. Por exemplo, professor Agostinho Júnior desenvolve um trabalho excepcional com a terceira idade. Né, que com o Tai Chi Chuan Então assim, Tai Chi Chuan, Kung Fu São São parentes. E aí, juntos. É Um exemplo, eu sempre digo que Se você pratica Kung Fu E aí chegou numa idade mais avançada 90 anos, 80 anos Você pode, não tem mais pra aquela tipo capacidade Para fazer, pular, saltar, correr Faz um Tai chi, Que é para conservar a saúde a O movimento, a respiração A concentração Então assim as duas atividades são casadas. Bacana. Nil, só repetindo o telefone, então, da, da, o telefone da Federação de Kung Fu. Isso, é Isso. o 3225-1957 e o celular é 811-9505. Tá? Então, quem tiver interesse é, em saber mais informações sobre essas culturas orientais, sobre o Kung Fu, sobre o Tai Chi Chuan e outras informações, pode entrar tanto no site da Federação quanto... Como ligar também, ligar também para esses telefones. Ou qualquer informação, pode mandar um e-mail também para a gente, que a gente responde com o maior prazer. Bacana. Tá. Nil, muito obrigado pela tua participação aqui no Ideias da Aldeia. Olha, eu agradeço vocês pelo espaço, né, pela oportunidade de a gente poder estar divulgando para todo o Estado esse trabalho que começou silencioso, tímido e que hoje tomou um corpo muito grande e que... <coughs> Todos estão de parabéns, os professores, os instrutores, os praticantes. E queria deixar um convite aqui. Nós vamos estar acontecendo agora na Concha Acústica, domingo, a partir das 16 horas, é, um exame de graduação, onde vai ter apresentações, vai ter várias atividades lá. E aí você que quer conhecer um pouquinho do Kung Fu, que não conhece, nunca viu, pode ir lá a partir das 16 horas, que você vai ter um evento lá que está acontecendo, que você vai ter um, esse, conhecer um pouquinho mais do Kung Fu e pegar algumas informações mais que você queira. Bacana, e muito trabalho tá. pela frente. Né? Muito trabalho pela frente, apesar do nosso calendário ainda estar tá, tá recheado. Nós temos mais de é, 13 atividades para realizar esse ano. Seria quase uma e meia por mês. Então, assim, são várias atividades. Aí espero vocês todos lá na Concha Cusca. Bacana. Domingo. Obrigado. Muito obrigado também a você das 22 cidades acrianas que acompanharam esse bate-papo com o mestre New Professor de Kung Fu. Até a próxima, a gente se vê. Thank you Kung fu, esporte, arte, filosofia de vida. Bom, você deve estar tão confuso quanto eu. Então você não pode perder o Idéias da Aldeia de hoje, às 10 da noite. Eu vou conversar com o mestre Nil, ele que é professor de Kung fu e chefiou a delegação acriana que representou o Brasil na última Copa do Mundo de Kung fu em Milão, na Itália. Você não pode perder esse bate-papo que vai explicar um pouco melhor as características dessa prática milenar. Que tomou conta da juventude acreana. Hoje, às 10 da noite, só aqui no Ideias da Aldeia. A gente se vê.